Eu quero dizer-vos que para nós e para as 8 organizações, não é a FENPROF ou os outros, há uma coisa que para nós é indubitável, aliás, duas. A primeira é que é absolutamente inaceitável que o Ministério da Educação avance com as propostas que apresentou relativamente à revisão do regime de concursos. Nós queremos rever o regime de concursos, mas queremos rever o regime de concursos para garantir uma maior e uma mais cedo vinculação dos professores, uma maior estabilidade daqueles que estão anos e anos contratados a termo, uma estabilidade profissional para quem é dos quadros, quadros de zona pedagógica mais curtos e que a graduação profissional seja o critério único para colocar os professores. É inaceitável. E o Ministério da Educação pode mandar as FAQ todas que quiser. Pode usar os diretores todos como entender para os professores que aquelas FAQ só vêm confirmar o que nós temos dito. É preciso sabê-las ler, porque eles falam, escrevem, neste caso, de uma forma equívoca, em meias verdades e não dizendo tudo. Mas, por exemplo, eu vou-vos dar dois ou três exemplos. Eles dizem assim: o Ministério da Educação garante que a graduação profissional continuará a ser o primeiro critério para a colocação de professores. Mas, atualmente, ele não é nem o primeiro nem o segundo, é o único. E se ele é o primeiro critério, nós perguntamos: e qual é o outro? E quais são os outros? E qual é o determinante? Nós sabemos, nos tempos das BCE, que o que era determinante para contratar professores era a entrevista. E, portanto, o Ministério pode dizer que aquele é o primeiro, mas o problema é quais são os outros e qual é que determina a colocação. Eles dizem, por exemplo, que os professores dos QZP atuais vão passar a estar em quadros mais pequenos, os mapas de pessoal ou os mapas de docentes interconselhios. É verdade, serão mais pequenos que os QZP. O que eles não dizem, talvez queiram esconder, é que querem acabar com os quadros e substituí-los pelos mapas, está nos documentos que nos entregaram. E o que eles não dizem é que os 23 futuros, eu vou chamar assim para ser mais fácil, QZPs, não são os anteriores, são os coincidentes com as áreas metropolitanas ou as CIM, as comunidades intermunicipais. Porquê esta coincidência? É um acaso? É só porque também eram 23? Se calhar não é, e eles têm que esclarecer isto. E o que eles não dizem é que os professores dos QZP, eles dizem, vão ser colocados dentro dessas áreas. É verdade, mas não acrescentam nada. Não acrescentam como é que vão ser colocados. E o que está nos documentos que recebemos é que vão ser colocados por conselhos locais de diretores. Quem é que os constitui? Como são constituídos? Quem os preside? Que fins é que vão servir? E se eles não dizem? Para os QZP, dizem, para os horário zero, dizem lá assim, os professores de horário zero e ENDACLA, portanto, destacamento para ausência complementativa, vão ser colocados em escolas próximas. É verdade. Se calhar é verdade, escola próxima, dentro da área da CIM. O que eles não dizem é que atualmente estes colegas estão na primeira prioridade da mobilidade interna, são os primeiros a ser colocados por graduação profissional e aquilo que está no documento que nos entregaram é que estes professores também vão ser colocados por conselhos locais de diretores. E, portanto, se os QZP e os horário zero vão ser colocados por conselhos locais de diretores, nós perguntamos, então, não vai haver mobilidade interna e a graduação profissional, na verdade, nestes casos, deixa de existir. Mas mesmo no caso do recrutamento, no caso do recrutamento, por exemplo, o Ministério tem lá, que preferencialmente os professores contratados vão vincular nos lugares onde estiveram contratados 3 anos. Poderão dizer a alguns, ah, isso é bom, eu estava lá contratado e fico lá. Pois é bom se ele for de Coimbra e estiver contratado em Condeixa ou mesmo em Coimbra. Não é grande coisa se ele estiver, por exemplo, em Beja ou em Odmira, ou em Porto Alegre ou em Nisa, ou em Chaves ou em Bragança. E depois, sabendo que as contratações vão dar origem a vinculações nos lugares onde as pessoas estão, como é que aqueles que estão desterrados lá na outra ponta do país vão conseguir ter uma vaga para chegar à área de residência se essa vaga é ocupada por quem lá esteve contratado 3 anos? É isso que eles também não explicam. Mas dizem mais,
que este recrutamento para contratação, está lá escrito, é feito em, nos TAPE em grande número, mas em todas as escolas, por um outro critério, que se chama o perfil de competências. E associando o perfil de competências a esta coisa de o primeiro critério é o critério da graduação, nenhum de nós tem dúvidas de que, de facto, o que está a ser construído, e como o Ministro diz, é alguma coisa que constitua um outro paradigma, um novo paradigma, o paradigma que não tem a graduação profissional como sendo o critério de colocação de professores. Porque o princípio que o Ministro defende, e repete-nos isso em todas as reuniões, é que os professores têm de viver onde trabalham e não de trabalhar onde vivem. Bom, podia ser verdade, mas desterrar professores com 30, com 40 anos, com família, cuidadores de pessoas mais velhas, a 400 ou 500 quilómetros de sua casa. Ele depois dá o exemplo. Eu, se um dia concorrer para a Universidade do Porto, eu que sou professor da Universidade de Lisboa, eu tenho que arranjar já a casa no Porto. Pois, mas os professores não têm dinheiro, nem a possibilidade de arranjar a casa lá, obrigado, de arranjar a casa, se calhar, a não sei quantos quilómetros, quando ainda por cima tem que ter uma outra casa, casa familiar. Portanto, o Sr. Ministro, nas FAQ que fez chegar aos professores, deveria dizer tudo isto, porque é isto que está nos documentos que nos entregou. Isto é muito mau, mas não é o único. E nós perguntamos, e os problemas da carreira? O tempo de serviço que nos roubam? Epá, os professores que estão, 70% dos professores, a quem está a ser roubado tempo de serviço, não vai atingir o topo da carreira, se não nos contarem o tempo de serviço. E o problema não é só o seu salário agora, é que isto é que vai contabilizar para a reforma, para a pensão de aposentação. E, portanto, quando lá chegar, como é evidente, estes professores, e quanto mais novos forem, pior é, vão ter pensões na ordem dos 700 ou 800 euros. O Ministro diz, promete que até ao fim da legislatura não vamos ter congelamentos de carreira. Temos 5.787 professores com a carreira congelada no quarto e no sexto escalões, a perderem mais tempo de serviço porque não têm vaga para mudar, e agora quer dispensar das vagas os colegas com o doutoramento, e eu diria, dispense quem ele queira, mas não pode deixar de dispensar aqueles que, com ou sem doutoramento, todos os dias nas escolas, são aqueles que mais se empenham, que dão o seu melhor com os alunos, para que os alunos tenham sucesso, que muitas vezes têm excelente e depois, por causa das cotas, deixam por aí abaixo até ao bom e ficam a marcar passo no quarto e no sexto escalão. Estes é que ele tem que dispensar, que são os professores todos. A precariedade, a aposentação para a malta mais velha, os horários de trabalho, a mobilidade por doença, são tantos os problemas. Agora, a questão é esta, e eu acho que nós também não devemos deixar de dar importância a isto. É que a intenção do Ministério era ter marcado uma terceira reunião de concurso já para concretizar o projeto de decreto-lei para o início de dezembro e, provavelmente, fechar toda a negociação no período em que a malta vai estar em casa. Que é isso que outros fizeram. Porque sabem que a reação das pessoas, nessa altura, entre Natal, Ano Novo, na interrupção, é diferente de quando estamos nas escolas. E há uma coisa que os professores, com a sua contestação, conseguiram, foi suspender o processo negocial e atirá-lo para janeiro. E essa suspensão é muito importante porque obriga, por um lado, permite que nós tenhamos tempo para chegar às pessoas todos, e por outro lado, obriga a que o Ministério da Educação também tenha depois de lidar com uma luta que, em nossa opinião, todas as lutas são legítimas. Todas as lutas são justas, sobretudo por parte de quem luta. Porque se luta, é porque tem motivos para fazer a luta. Agora, as lutas têm custos. E a nossa opinião, das nossas 8 organizações, é que, se a negociação está suspensa, a nossa opinião foi que a mais forte forma de luta que nós podemos ter tem que ser para o momento em que ela vai ser retomada. Porque aí é que nós temos que travar as intenções do Ministério agora que elas estão travadas. E foi por isso, e é por isso, que nós hoje reunimos e que depois de amanhã, na última vigília, no dia 15, em Lisboa, as organizações irão concluir estas vigílias dando ao Ministério da Educação um prazo para abandonar, e é um prazo curtíssimo,
para abandonar as propostas que tem para os concursos e para abrir processos negociais para as outras matérias. E se nesse prazo curtíssimo não fizer, nós vamos avançar com um processo que seja um processo de greves, por tempo prolongado, mas que não seja um processo que pode lançar dúvidas sobre a própria greve em si e que possa criar problemas até aos colegas, porque de problemas já nós estamos cheios e, portanto, vamos ter cuidado. Não podemos avançar com ações que, a certa altura, nos isolem, porque temos os pais todos contra nós. Nós temos que ter os pais e a população connosco. Nós temos que avançar para ações que unam e não para ações que dividam. E, sobretudo, nos momentos em que elas têm que doer, e que doer muito. E esse momento tem que doer a quem? Em nossa opinião, ao Ministério. Não é aos pais, ao Ministério. Os pais têm de sentir os efeitos, e irão senti-los, mas não ao Ministério. Diziam algumas pessoas, até nas redes sociais, a FENPROF, perante isso, e o SCLEU, e o SINAP, e as outras organizações, decidiram marcar uma manifestação para 4 de Março. Isso é ou de quem não quis ler, ou de quem não leu, ou de quem leu e não quer falar a verdade. Não é verdade. Nós também marcámos uma manifestação para 4 de Março, mas marcámos, está, aliás, não estou a dizer agora, basta ir ao nosso site e ouvir o que nós anunciámos na conferência de imprensa, foi que durante o mês de janeiro, porque era para aí, foi para aí que foi transferido o processo negocial, as organizações irão avançar com greve ou greves por tempo prolongado, que podem ser, e eu disse, por regiões, por distritos ou ter outro formato, mas que se vão prolongar e que com certeza lhes vão doer. O dia 4 de Março, também eu disse, é um dia que apontamos, porque fazendo as contas para quando eles apresentarem o projeto, se o apresentarem no final de janeiro, com duas reuniões em fevereiro e com a negociação suplementar a seguir, vai bater na murcha. Mas também dissemos, mas se for necessário, ela será antes, porque ela tem que ser quando ela tiver sentido de podermos travar o que está aí em cima da mesa. E por isso, estas vigílias foi apenas para dizer uma coisa, é que suspendeu-se a negociação, mas não suspendemos a tomada de posição. Temos um abaixo-assinado das organizações que pedimos que nas escolas os levem e recolham o maior número possível de assinaturas. A FENPROF tinha avançado com um outro, que só na net tem mais de 30 mil assinaturas, e alguns colegas estão convencidos que é o mesmo. É preciso dizer que não, porque este é um abaixo-assinado concreto que identifica os aspectos específicos que estão agora em cima da mesa. Portanto, é direcionado. E a intenção qual é? Quando o Ministério marcar a primeira reunião da revisão dos concursos para prosseguir essa revisão, nós, com milhares de assinaturas, termos também milhares de professores à porta do Ministério e a reunião negocial decorrer com os professores concentrados e em exigência à porta do Ministério da Educação. Não sabemos qual é a data, porque ainda não foi marcada, mas é na data em que eles marcaram. Isso é caso assente que o faremos. Não podemos dizer a data. Temos outra iniciativa prevista para todo o país, um dia D, que até podem ser 2 ou 3. Veremos quando é que vai ser. Não podemos dizer a data, porque esse dia D servirá para discutir nas escolas o quê? O projeto que o Ministério da Educação nos entregar. Nós precisamos ter o projeto para que os colegas das escolas, com ele na mão, façam a discussão sobre as posições a ter sobre cada aspecto e, sobretudo, decidamos o que fazer perante aquele projeto. E depois temos, como disse, um prazo que daremos ao Ministério para abandonar estas propostas, um prazo curto, logo após a reabertura das aulas em janeiro, um prazo curto e uma data, também ela próxima, a partir da qual nós vamos entrar em greve e possam crer, e não vamos anunciá-la hoje, estamos ainda a apurar alguns aspectos, que vai ser algo que vai ficar instalado neste país durante muito, mas muito tempo. Vamos avançar para essas ações e precisamos da unidade de todos, dos que hoje estão nas vigílias, dos que não estão, dos que já estão a fazer outras ações, outras lutas. A questão não é essa, todas as lutas são legítimas. Agora, como eu disse, para nós a questão tem a ver muito com a oportunidade que elas têm e também, muitas vezes, com o alvo a que elas atingem. Termino dizendo que também apelamos muito, e agora nas reuniões de departamento, de conselhos de turma, que vão ter lugar nas escolas, pelo menos nas que não estão
semestralizadas, que as próprias reuniões tomem posição. Aprovem uma posição, nós já enviamos, não sei se já enviámos, mas vai chegar a todos, para pedir que nas reuniões de turma de, ou de outras, sejam aprovadas essas posições, colocadas numa plataforma que estará disponível para fazer chegar ao Ministério da Educação o maior número possível de posições, dizendo que os professores não aceitam este caminho e exigem a negociação de outras matérias.